Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. Foi um testemunho tão forte para
E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe?
O que me deslumbra é a presença de Deus. Eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. E eu só preciso dele, eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. E eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. E eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. E eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. E eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. E eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja?
Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram. Os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram. Os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. Foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram. Os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram. Os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram. Os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E
Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu
Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, linda. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, linda. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10.
Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco.
que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém.
Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, linda. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E
Foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra,
que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, eu só preciso dele, eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é musicista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra. Os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, eu só preciso dele, eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros. Foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é musicista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, eu só preciso dele. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é musicista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é musicista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. Foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é musicista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, eu só preciso dele, eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. Foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é musicista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, eu só preciso dele, eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto.
E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos os zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. Eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. Eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. Eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém na minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde
pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos os dinheiros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe?
O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. Foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. Foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. Foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar 10 reais. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja?
Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus. Eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que
pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém na minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém na minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que
que me deslumbra é a presença de Deus. Eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja?
Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim, você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse, eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço.
E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso
dele, lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, linda. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10.
Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, lindo. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dEle, eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco.
que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, eu só preciso dele, eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele. Lindo. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele. Eu só preciso dele, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso para a igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros para a igreja. E foi um testemunho tão forte para mim, porque minha mãe também é uma dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso, sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus e eu só preciso dele. Eu só preciso dele, de mais ninguém.
Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos não brilham por isso. Sabe? O que me deslumbra é a presença de Deus, e eu só preciso dEle. Eu só preciso dEle, de mais ninguém. Eu me lembro do dia que eu tive que fazer um cheque de dízimo que era muito alto. E alguém da minha produção falou assim: você tem coragem de dar isso pra igreja? Aí eu disse: eu tinha coragem de dar R$10. Agora eu tenho coragem de dar todos esses zeros pra igreja. E foi um testemunho tão forte pra mim, porque minha mãe também é dizimista fiel. E eu aprendi isso desde criança, de berço. E Deus sabe que pode contar comigo no muito, e Ele pode contar comigo no pouco. Que o muito não me deslumbra, que os Grammys não me deslumbram, os meus olhos